Engraçado que o da mãe ninguém puxa, né? Agora quando é o meu, quer puxar, quer meter pau, quer... Rapaz, eu sou na Jonilda, rapaz, viu? Você mexa comigo, eu lhe dou uma picada tão forte que você... Você, quando você for chorar, você já foi pagar do pezinho. Dona Morte já veio buscar você, seu filho, viu? Pega esse livramento que eu tô tirando, se sai daqui voando, filho de... Olha, e puxa o rabo da senhora, sua mãe. Pedi para paro, dois altos. Esse é o momento que eu fico muito feliz. Tipo, o coração aqui não cabe no peito. De tanta felicidade, porque não precisou fazer mais nada, só vim buscar as almas, entendeu? Não é aquele negócio que tem que ficar desarmando bomba no bolso. Não, ele mesmo já se lasca e não leva só, vai só não. Ele não quer ir só não, quer ir com meus amigos. Obrigado, bichinho, viu? Continua aí pra me levar logo todo mundo. Fala, meu mano, meu nome é Morte Unida, se vai que você não me conheça, né? Vou logo avisar. Você tem um contatinho, aquele maroto que conversa nas horas vagas, lembra? Ela lhe ligou pensando que você tava com o celular e você esqueceu o celular em casa. Adivinha quem entendeu? Adivinha quem entendeu? Minha mulher. Isso, sua mulher. Ela tá te esperando com a faca unida atrás da porta. Aí eu vim logo saber, tu vai voltar pra casa? Tu vai mudar de casa, vai morar em outro lugar. Ou tu quer ir logo comigo, pra adiantar. Porque a gente já economiza, tá ligado? O tempo, não pode perder tempo não. Bora logo. A gente não mexe no time que tá ganhando. Aí muitos estão pensando, macaco Nildo é besta, não dá um pau na cara dele. Como é que dá o cara tá amendoim todo dia pra nós? Como é que bate no homem dele? Deixa ele jogar amendoim, rapaz. Então qualquer dia você joga amendoim, depois joga o butuim ou tome. Joga, joga em mim todo, joga, joga. Joga aqui também. Ai, mas eu tô ligando, rapaz. Eu quero é comida na minha boca. Lá é. I don't know what you heard about me. Não troco nossa comunhão pelo prazer de conquistar. Eita, engraçado que neguinho vira até crente nessas horas, né? Quando tá sem medo, não lembra de nada. Tá lá balançando a bunda Nilda. Agora quando tá com medo, ai meu Deus pra cá, meu Deus pra lá. Opa, eu sou muito apegado a Deus. Claro, perto de ir pra casa do pé junto, passou perto. A broca do fui, não passa nem sinal de Wi-Fi. Acertou. Bora brincar. Meu pai não deixa brincar com estranho. Bora brincar logo. Opa lá, homem, vai lá, meu homem. Ajuda os meninos. Olha o tamanho do rato, vai pegar os meninos, homem. Vai lá, tu é o homem da casa. Eu vou lá. Oxe, o menino a gente faz outro, rapaz. E eu? Se eu morrer, tu arruma outro e bota no meu lugar. Tô fora. E homem da casa? Você não quer direitos iguais? Tudo? Ah, porque você pode, eu não posso agora. Vai lá você. Agora foi que lascou. Tô namorando um homem ou um rato. Pode me considerar como um rato, viu? Do pequeno. Olha o tamanho daquele rato lá. Ali é um jegue, rapaz. Tu é doido, é mulher. Aí vamos fazer outro menino. Opa, tem gente na casa. Modo disfarçando, ativando. E aí, meu irmão? De boa, né? Eu errei, pô. Era a casa lá na esquina. Eu entrei na casa errada. Desculpa, ué. Desculpa toda importunação aí. Errei a casa. Não que eu venha aqui mais tarde pegar as coisas aqui que. Não que esteja coisa ruída aí que foi eu, não. Foi outras pessoas. Vou falar aqui que essa casa tem homem direito que não pode vir, tá bom? Desculpando aí, vou aqui, meu irmão. Boa tarde. Bique, mas bique com força, viu? A vingança é um prato que se come frio. É, você quer dizer o que com isso? Você tá querendo me ameaçar? É, Pombonildo, entenda como você quiser, parceiro, viu? Você tá brocando minha cabeça, arrancando meus pelos tudo aí. Ah, fica assim? Tá bom, de boa. Arranque mais. Eu vou arrancar mesmo que eu sou ousado. Pronto. Lá no céu tá cheio de ousado. Agora você vai pra casa do pé junto, é ligeiro. Calma, velho. Sabe aquele ditado? No cu da cobra. É eu. Mas tudo tem um porquê. Eu vou explicar a vocês. Manhinha falou bem assim. Ratonildo, não sai de casa. Eu falei, manhinha, eu já sou de maior, mãe. É, quando eu sou de menor, só podia falar. Agora eu sou de maior, só vai falar o quê? Não escutei, manhinha. Ó o laço do passarinheiro aí. Agindo. Trabalhando. Agora só esperar a Dona Morte Unida vir me buscar, né? Fazer o quê? Não escutei, mãe.
Eu falei, para de brincadeira quando não gosta dessas brincadeiras, não gosta dessas músicas. Você quer fazer o barraco balançar? E vou botar pro barraco balançar, mas é de outra forma. Não sei se ele vai gostar. Se é que me entende. Meia hora de birolete. Ai, ai, viu? Você aguenta, né? Você caça em graça, depois você aguenta a consequência, seu filho. Aí tem gente que tem a cara de pau de falar bem assim. Ah, porque não influencia nada não, pô. Cada um tem sua parada, cada um tem sua razão. Vai nessa. Desde pequeno, criado com esse bicho aí, eu falei, não. Eu vou andar que nem ele. Depois eu falei, não. Vou ser ele. Pronto. Tô imitando certinho, rapaz. Na de miau, agora é rau rau. Influenciou, vô, pai. É só isso que você tem a oferecer, fracote, é? Bate mais. Rapaz, que bichinho ruim de ir pra casa do pé junto da poxa. Eu falei, vou sair da dieta, o negócio de comer só folha, só mato. Agora vou comer carne. Você é um fracote, você não vai conseguir pegar ninguém desse jeito, senhor. Eu acho que eu vou comer minhas folhas mesmo, é? Tu é doido. Fracote, me solta pra tu ver se eu não te pego e te quero. Daí, bicha, tu não sabe nem teu nome, mano. Meu nome é Crocodilonildo. Eu acho que já tá doidinho da cabeça.